joga o flash lá em cima, joga o flash lá em cima, joga o flash lá em cima. Acompanha com a mão, oh, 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 santo, eu não sou santo em nada, mas sei que meus pecados me fazem melhor pessoa na caminhada. Porque um homem sem defeito é um homem sem evolução. Eu tô pronto pra falhar, mas pronto para crescimento na missão. Isso são quatro, mas agora meu verso sabe que é multiplicado. Lembra que eu falei de falhar? Agora cê falha. Agora que eu errei, eu tô pronto para a batalha. Coração na minha sobrancelha, por isso que você ajoelha. Eu faço freestyle pra poder salvar minha vida aí pelos plebeus. Seu erro é pecar e depois bota a culpa em Deus. Eu sei, isso tudo é só valor de emoção. Um homem é muito mais do que construído, mas só consegue isso depois da sua destruição. Eu nunca culpo Deus, beleza, esse é o fato. Na verdade eu peço força pra lidar com o que teve culpado. E olha, se não compreendeu meu plano, eu tenho que assumir a falha pra crescer como ser humano. Pra crescer como ser humano, eu sei, é por isso que eu tô em pranto. Deus, tire a cruz das minhas costas, porque mesmo sendo um pecador, um dia eu vou ser santo. Deus, não tira a cruz das minhas costas em nenhum momento. Triplica o peso, pois eu sei que aguento. E não tem pressa, cê sabe que era tipo. Eu tô pronto pra qualquer objetivo. Cê tá pronto pra qualquer objetivo. Eu colhi coisas que eu não plantei. E é por isso que eu entendo essa batida. Às vezes a cruz das minhas costas é uma bala perdida. Eu colhi coisas que eu não plantei, mas eu também colhi em consequência do que errei. Sabe o que eu aprendi? Agora é dobra-prima. Já que é vida, amigo, toda plantação é divina. Não é divina? E é por isso que eu te explico uma parada. A gente peca igual você falou. Depois disso a nossa plantação vai ser amaldiçoada. Faz barulho pra batalha! Sem mais delongas, barulho só pra um MC, certo? Quem finalizou foi a minha direita, meu cria santo. Quem acha que deu santo, faz barulho! Já quem discorda e acha que deu o Peter do busão, faz barulho! Tá parelho! Ai, faz barulho, rapaziada! Faz barulho mesmo! Barulho para Peter do busão! Barulho para Santo! Mano, eu vou na mão. Aqui eu senti mais intenso, mas aqui eu senti mais volume, certo? E o bagulho aqui é o sonho dos caras, não dá pra brincar. Quem acha que deu Peter, a minha esquerda, levanta a mão e deixa ela lá em cima, ó. Primeiro eu vou aqui no visual, ó. Ó, aqui tá bastante gente e tal, beleza. 26 pessoas. Pode abaixar a mão. Quem acha que deu a minha direita? O santo. Deixa a mão lá em cima. Vou contar. Deixa a mão lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Quem acha que deu Peter à minha esquerda, levanta a mão. 35, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, mano. 35. Empatou, pô. Vai pro 4. Ah, não tem quatro, ó. É o primeiro round. Aí como é que faz? Deu um bug na Matrix. Alguém traz? Vamos no Cristo de novo? É o seguinte. Deu 35 pessoas, mano. Só que o bagulho não tem quarto round. Agora a gente vai definir quem que, tipo assim, quem gostou mesmo da rima. Você que votou em um cara, você faz barulho. Quem tiver mais barulho no bagulho vai ganhar o primeiro round, demorou? É pra saber quem tem os melhores 35. Aê!
Quem finalizou? Mano, faz barulho, mano. Quem finalizou? Foi a minha esquerda, Peter. Quem acha que deu Peter, faz barulho! Já quem acha que deu santo, faz barulho! Santo, 1-0, DJ Thiaguinho! Puta que pariu, mata esse cara em cima do Gil. Me deram uma coroa, tem que assumir. E é por isso que ainda faço meu free. E depois disso aqui, eu enxergo o Peter diluir mais do que destruir. Isso aqui tudo é pra te corroer. Uma punchline vai doer muito mais do que sua cara quebrada. Então aprenda a encaixar no beat nessa levada. Ok, ok. 3, 2, 1. Você falou que vai ver Peter diluir, só que sinceramente sabe eu reverbero. Gostou do que viu, mas fica cego, depois vi eu voltando do zero. Te deram a coroa, beleza? Agora sabe que isso é belo. Já que eu errei, me deram uma missão e minha missão é de destruir castelos. Sabe, tô pronto pra tudo. É por isso que sabe que eu levanto a espada na nuca, abaixo meu escudo. Você tá achando que errei? Sabe que agora, esse daqui vai ser bem hoje. Você vai ter um problema bem-vindo. Você não vai ser rei, vai ser um boteco. Não, é pra assumir um trono. Você é um baba-ovo. O poder de assumir um trono é construir um império em cima do sangue do povo. Ei, você não tá entendendo? Eu faço isso, é só por favor. Eu vou ser diferente do governador. Qual é o governador? Sabe que agora isso tá legal. Mas eu vejo meu povo dando sangue pra construir seu império pessoal. E é mais do que eu. Sabe que agora essas ideias, o falso rei tá afetado pra plebeia. O falso rei tá afetado pela plebeia. Mas diz depois de seu expulso, seu reinado igualzinho a Pompeia. É por isso que você não entendeu, né? Logo, você tá construindo um reino novo. Então observe o Botafogo. Pompeia não queimou, agora você trava. A Pompeia tá atualizada, vai construir um lago novo com a lava. E não vai morrer no fogo. Sabe que essa é minha postura. Imagina no meu cuspo fogo. Tem como você escultura. Transforma em escultura. E é por isso que se espanta. No lago que você criou, eu vi o cisne negro matar pomba branca. Você não tá entendendo, mas o humano aqui sai. Tá vendo uma pomba preta cagando, isso é paz. Isso é paz, a pomba preta cagando, que coisa maluca. A única coisa que eu vejo é o santo cagando pela própria boca. Você falou do cisne negro, agora essa é minha visão. Já que você viu o filme, meu amigo, cuidado com a sua falsa perfeição. Faz barulho pra batalha! Suave, suave, entendemos o terceiro round. Nós vai pedir barulho pro terceiro também, então, já é? Várias mãos fizeram assim e é por isso que nós vai pedir. Com todo respeito, quem terminou foi a minha esquerda, Peter do Busão. Quem acha que Peter do Busão levou esse round? Faz barulho! Da hora. Todo mundo pediu o terceiro. Vamos aí, vamos aí. Quem finalizou... Diferentemente, quem acha que quem levou foi a minha direita, meu parceiro santo? Faz barulho! Santo, grande campeão da batalha do mundo!